Clécio Braga na voz. Aproveitando o dia aí, pessoal. Meus cabritinhos tá se alimentando. Antes que chove de novo, né? E ultimamente a chuva tá desse jeito. Tá maravilha. Vai e volta. A minha cabrita vermelha, aquela cabrita ali, tá acostumando já com essa. Logo ela ficava correndo atrás dela, querendo bater nela, mas aos poucos ela tá acostumando, que nem ela acostumou com essa daqui, ó. Com a britinha. A britinha quando chegou também era desse jeito, sabe? Aquela branca e preta ali, ficava batendo nela. Agora já não bate mais, né? Já faz amizade. Agora ela tá se acostumando com essa daqui, ó. A Marinette. E esse aqui é o pequeno Gaspar. E é isso aí, pessoal. Me divirto aí com os meus animais. Às vezes vocês perguntam, você só posta foto com eles? É só eles que eu tenho. Eu quero comprar mais, né? Quero evoluir, né? Quero comprar mais animais para botar um vídeo de cada animal, entendeu? Meu projeto é esse, é comprar mais, entendeu? Cabrito, ovelha. Porco não, que porco dá muito trabalho. E inventar outros tipos de bicho aí também, que dá para me criar assim, entendeu? Aí eu vou ter vários vídeos para poder postar todos os dias. Tá bom, pessoal? Um abraço, fica com Deus.